Os trabalhadores da Educação de Santa Rita das redes particular, estadual e municipal, começaram a ser vacinados contra a Covid-19 nesta quinta-feira. Estão aptos a ser imunizados profissionais da ativa com 55 anos de idade ou mais. Essas pessoas devem se dirigir ao prédio da Escola de Música Bruno Ferreira, ao lado da Secretaria Municipal de Saúde, das 8 ao meio-dia e das 14 às 18 horas. Os profissionais da educação devem ficar atentos aos documentos exigidos para garantir a aplicação da dose. A vacinação ocorrerá por etapas, estendendo-se de acordo com a quantidade enviada pela Secretaria de Estado da Saúde. A resolução número 09-2021 considera o cenário epidemiológico atual da Covid-19 no estado do Maranhão e leva em conta que as escolas são ambientes fechados, com grande número de pessoas. E a execução regular de atividades coletivas constitui risco elevado de ocorrência de casos da doença. Daí a necessidade de vacinar os profissionais da educação. O prefeito Dr. Hilton Gonçalo destaca o plano de imunização adotado no município e lembra que a chegada da vacina não significa o fim da prevenção ao coronavírus. Bom, pois é, em relação à vacinação, é, aqui na região do Munim... Barreirinha recebeu um pouquinho mais de dose de que nós recebeu nove mil e poucas doses. Santa Rita foi a segunda. Por que, que Santa Rita recebeu tantas doses? Porque aqui nós temos os ribeirinhos que já foi vacinado praticamente todos de 18 anos acima, todas as pessoas que vivem no entorno do Rio Tapajós e também os quilombolas. Nós temos vários quilombos em Santa Rita e esse, nós recebemos vacina para vacinar 63% dos quilombolas. Vamos pedir mais o restante e com isso vamos chegar praticamente a 100% das áreas quilombolas vacinadas. De maneira que nós já vamos aplicar cerca de 9 mil doses de vacina aqui no município de Santa Rita. Nós temos uma população de, de 21 mil pessoas. Que deverão receber vacina no nosso município, de maneira que quase metade da população já está. Imunizada, que eu digo a população acima de 18 anos. Né? Então, de maneira que evoluiu muito na questão da vacinação em Santa Rita, e isso a gente sente já um pouco de, de sossego, assim, de paz aqui na cidade em relação ao coronavírus. Claro que nós temos que manter a, a, as medidas de utilização da máscara, lavar as mãos, continuar a proteção. Mas que nós não tivemos assim, muitos, muitos atropelos em relação ao vírus aqui, porque nós temos intensificado na questão do tratamento. É, rápido e intenso na UBS dos 5 estrelas e com isso amenizado muito. Agora com a vacina, de uma forma definitiva, nós vamos superar esse problema do coronavírus.